Fala galera, aqui é na área e hoje a Epic Games acabou de liberar o seu novo jogo grátis para resgate permanente dessa semana e também temos um novo jogo grátis surpresa para resgate permanente na Steam. Porém antes de falar dos jogos grátis, como eu sempre eu peço que vocês deixem aquele like maroto aí no vídeo para ajudar e também verifique se você está com a notificação de vídeos ativa aqui no canal, pois com ela ativa você não perde os jogos grátis, beleza? Então confere aí embaixo o seu sininho de notificações. Bom, vamos começar com os jogos grátis. A Epic Games Store acabou de atualizar os jogos grátis da semana e dessa vez a loja está entregando de graça para todos no PC apenas um jogo, que é mesmo o Terraform Mars, que pode ser Resgatado de graça para sempre por todos até o dia 12 de maio, na próxima quinta-feira. Lançado em outubro de 2018 pelo estúdio Asmode Digital, Terraform Mars é um interessante jogo de estratégia sobre dominar Marte. Baseado em jogos de tabuleiros. Em Terraform e Mars, as grandes corporações estão competindo para transformar Marte em um planeta habitável, gastando assim vários recursos e usando tecnologia inovadora para aumentar a temperatura, criar uma atmosfera respirável e fazer oceanos de água, porque de sol não dá. E à medida que a terraformação progride, mais e mais pessoas irão se mudar da Terra para viver no planeta vermelho. Neste game, os jogadores controlam uma dessas corporações com um determinado perfil que você pode escolher, e durante as partidas os jogadores também possuem cartas e é possível aumentar a produção de recursos essenciais, além de colocar as cidades em várias áreas verdes e começar a luta por marcos e prêmios para desmancar as outras corporações. Vale citar que para os dias atuais, esse Terraform Mars não é um jogo pesado e ainda não está disponível no catálogo do GeForce Now e também não possui legendas em português Brasil e nunca foi comercializado por menos de 15 reais no PC. Bom, Terraform Mars ficará disponível para resgate permanente na Epic até a próxima quinta-feira, dia 12 de maio, e vocês podem resgatá-lo tanto através do site ou no próprio launcher da Epic Games Store. O que você achou sobre o jogo grátis dessa semana? É aquilo né mano, de graça. Já isso na testa, a gente aceita. Bom, e como sempre, o próximo jogo grátis da Epic Games já foi revelado. E na próxima quinta-feira, a Epic Games Store vai entregar apenas um jogo de graça, que será o excelente indie Jotun Valhalla Edition. Exatamente isso, esse Jotun Valhalla Edition ficou de graça apenas uma vez lá em dezembro de 2019 na Epic Games. Mais de dois anos atrás. Então eu acredito que muitos de vocês vão aproveitar aí para resgatar esse jogo de graça pela primeira vez. Mas me diz aí embaixo nos comentários se você pegou ele de graça em 2019 ou se será a sua primeira vez resgatando este game. É aquilo que eu digo, manos: jogos grátis são super válidos, ainda mais quando é um jogo que ficou de graça há muito tempo atrás. Lembrando que se a Epic Games alterar o jogo grátis ou se adicionar mais alguma nova informação. Pro próximo jogo da semana que vem, eu vou atualizar vocês como sempre aqui no canal e também fiquem de olho no nosso Discord e no site gameplayscas.com.br para não perder as novidades e notificações de jogos grátis. E agora vamos para a parte da Steam. Pop Playtime virou um jogo grátis na Steam. Exatamente isso: o jogo de terror Pop Playtime simplesmente se tornou um jogo grátis na Steam e todos podem resgatá-lo de graça e sem custos extras agora no PC. Pop Playtime é um jogo de terror com puzzles, no qual os jogadores estão presos dentro de uma loja de brinquedos abandonada, no qual é necessário utilizar uma ferramenta chamada de grab pack para hackear circuitos elétricos ou capturar qualquer coisa de longe. Pop Playtime foi lançado em outubro do ano passado pelo estúdio independente Mob Games. E segundo os desenvolvedores, o primeiro capítulo do game foi disponibilizado de graça para todos através da Steam, já que o segundo capítulo já está em desenvolvimento e deve ser lançado ainda neste ano. Esse primeiro capítulo aí custava cerca de 10 reais na Steam e agora todos podem resgatar de graça. Pop Playtime pode ser considerado um jogo pesado, tá? Ele não roda em batatas gamers e também não está disponível em Force Now e não possui legendas em português e Brasil. Para resgatar o Pop Playtime de graça e sem custos extras no PC, basta acessar a página do game na Steam e clicar no botão jogar. Dessa maneira o game será registrado na sua batata gamer e você não precisa baixar nesse exato momento, beleza? Bom, e como eu sempre mostro que o resgate dos jogos é o seguinte: para resgatar esse pop playtime, você abre a sua Steam. Pesquisa o nome do game aqui na busca buscas da Steam. Daí já aparece logo de cara gratuito para jogar. Daí você vem, clica no acessar a página, beleza. E depois vem clicando nesse botão jogar. Daí clicou nesse jogar. Vai pedir aqui para fazer o download, mas você não precisa fazer o download, tá? Assim que você clicar no botão jogar, o game já é registrado na sua biblioteca. Que daí, quando você abrir a sua biblioteca, se você pesquisar pelo game, ele já aparece aqui na sua biblioteca, tá? Então você não precisa baixar ele agora. É só clicar no jogar, daí você fecha a janelinha de baixar lá o download do game. Daí você abre a sua biblioteca, espera uns segundos e o Pop Playtime já aparece aqui disponível, beleza? Lembrando que, como sempre, eu vou deixar o link desse game grátis aqui no meu site, nessa página do Pop Playtime virou um jogo grátis na Steam. Desce tudo, tem algumas informações extras. Deve ser vem clicando no link aqui: Pop Playtime e Steam. Vou deixar o link dessa página na descrição desse vídeo. Confere aí: Bom, rapaziada, é isso. Esse é o um novo jogo grátis da Epic, o um jogo grátis surpresa da Steam e as atualizações aí do jogo grátis Halo Infinite. Comenta aí embaixo o que você achou sobre os destaques deste vídeo. Lembrando que aí embaixo no comentário fixado e na descrição vou deixar vários links úteis para vocês. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, compartilha com os amigos e inscreva-se. Caso você caiu de paraquedas por aqui. Vejo vocês na próxima. E falou um grande abraço e até mais.